Meu nome é Tawane, do primeiro ano B, e eu e minha equipe vamos falar um pouco sobre movimento acelerado e retardado. Movimento acelerado e retardado, como diferenciar? Bom, de acordo com o estudo da velocidade, quando o móvel ele possui velocidade no mesmo sentido que a trajetória, ela é positiva e o movimento é dito progressivo. Já quando o movimento ele possui um sentido diferente da trajetória, ela é negativa. E o movimento vai ser definido como retrógrado. Os sinais da velocidade e da aceleração são diferentes. O movimento é definido como movimento retardado. A velocidade e a aceleração estão no mesmo sentido, o módulo aumenta com o passar do tempo.